Essa cobra preta é a que come cascavel, jararaca. Eu não sei. O povo chama de paparrato, mas pra mim tem outro nome. Deve, com certeza, tem algum Porque nome científico. essa cobra já foi filmada ela comendo cascavel, comendo jararaca. É bom ter esse vídeo. Olha, pesquisar se tem veneno. Aí tem Não, tá dando pelo tanta. jeito da cabeça dela não tem não. Tá, não tá dando E a tanto. ponta do rabo roliço também não tem não. Mas eu não conheço cobra não. Mas geralmente não tem não. O jeito da cabeça meio arredondada, a ponta do rabo muito roliça. Ela é imune a veneno de outras cobras. Mexe aí pra ver se ela caminha. Não, ela tá recolhendo a cabeça. Aí, ó. Lá pra frente, lá pra frente, lá É, pra frente. tô vendo. Eu quero que ela saia do mato pra eu filmar ela Ah, melhor. Aí, parou, ela caminha e para. Aí tá voltando. Ela não quer sair daí que ela tá com medo, tiadinha. O povo vai e mata a bichinha. Ela tá aí com medo. Eu jamais vou matar. mas ela não sabe disso. É, ela não sabe, ela tá certa. Ela tem que ter medo mesmo que o povo mata as bichinhas. Mas é bonita, né? Eu acho bonito. Cabeça, ela tá quieta. Eu queria ver ela caminhando lá no limpo, velho. Mas a cabeça dela tá dentro da estátua, ela tá vendo? É. Ela não quer caminhar, sabe? Tudo, né? Ela escondeu a Esconder cabeça. a cabeça. É, o povo só mata a serpente e batendo na cabeça a bichinha vai e esconde, né? Mas aí é prova de que não é venenosa mesmo. Quero ver uma É. cascavel dessa, Ela faz a assim. rodinha e balança o rabo. Poxa, para isso. E vem pra cima da pessoa. É. E jararaca, que é a mais valente, aí não é venenosa não, essa bichinha. O povo vai e mata a bichinha. Tinha até medo do povo ver aí e Poxa. matar. Olha, mano. Junto da estrada mesmo. Eu que não vou pegar porque eu não conheço, não sou biólogo. Se eu fosse biólogo, eu pegava. Eu não conheço. Eu imagino que não é peçonhenta, porque a cabeça arredondada, essa cobra preta. O povo chama de papapinta, né? Ou não, Não, paparrato, paparrato, paparrato. paparrato, é. Aqui no nome popular é paparrato. É, bichinha, vai dormir. Fica aí. Tu não quer sair pra eu te filmar inteira. Fica aí, fica em paz.